E aí, amantes da cerveja, tudo bom? Hoje nós vamos de Morada Bitter Dreams. Eu sempre fico muito feliz quando vejo uma cervejaria brasileira trazendo um estilo que não é tão comum assim no mercado nacional. Principalmente quando a gente está falando de um estilo que é um clássico, que é um estilo, no seu país de origem, um estilo altamente respeitado, altamente consumido, um estilo até popular, e que aqui no Brasil praticamente passa desapercebido, porque muita gente não dá atenção, nem mesmo os cervejeiros caseiros prestam tanta atenção para esses estilos. No caso aqui nós estamos falando de uma bitter. A Morada Companhia Etílica trouxe uma Special Bitter, que também é conhecida como Best Bitter, que é um estilo de origem inglesa. Inspirada nas clássicas English Bitter, esta versão traz nos aromas notas maltadas de pão, biscoito e suave tostado. No sabor, além do maltado, é levemente lupulada, com nuances terrosas, frutadas, florais e amargor aparente. É a cerveja que vai te levar direto para Londres. Ingredientes: água, malte de cevada, aveia em flocos, lúpulo e levedura. 25 IBU, 4,6% de graduação alcoólica. Quando a gente fala de escola inglesa, aqui no Brasil, a gente basicamente remete a English Pale Ale, English IPA, Stouts, Porters, e fica muito nessa região. As bitters, elas acabam sendo muito esquecidas. O que é uma coisa meio estranha, porque a bitter ela se enquadraria dentro dos estilos das Pale Ales inglesas. Porque nós temos a Pale Ale clássica, nós tivemos a evolução dela a partir de uma dose muito maior de lúpulos, que são as India Pale Ales, as IPAs. E nós temos outras cervejas que também eram enquadradas dentro de Pale Ale pelo fato delas serem pálidas. Porque as cervejas até então eram cervejas escuras, maltes torrados. E a Pale Ale era justamente a cerveja mais clara. Não era tão clara quanto uma Pilsner veio ser, dourada, brilhante. Não, mas ela era mais clara. Ela era a cerveja pálida, as ales pálidas. Então, quando surgem as Pale Ales, você tem a Pale Ale tradicional inglesa, que nós hoje conhecemos como English Pale Ale. Nós tivemos a sua variação, que é a India Pale Ale, hoje conhecida como English India Pale Ale ou English IPA, as English IPA, e 3 outros estilos que também eram consideradas Pale Ales. Nós estamos falando dos estilos Bitter, que em inglês significa amargo. Apesar dela não ser tão amarga assim, mas elas eram mais amargas do que as Pale Ales tradicionais. Então nós tínhamos as Ordinary Bitter, as Special Bitter, que também eram conhecidas como Best Bitter, estilo dessa cerveja, e a Extra Special Bitter, conhecida como ESB. E o que diferenciava essas bitters entre si? Basicamente, o teor alcoólico e a quantidade de amargor. A Ordinary Bitter, que é a versão mais popular da bitter, teria no máximo 3,8% de graduação alcoólica. Já a Special Bitter, também conhecida como Best Bitter, teria no máximo 4,8% de graduação alcoólica. Enquanto a ESB, Extra Special Bitter, teria no máximo 5,8% de graduação alcoólica. A cor delas é muito próxima, vai entre o dourado e o acobreado, podendo escurecendo conforme a torrefação e a quantidade de lúpulo que traz o amargor e aumentando de acordo com a quantidade de maltes colocados no mosto cervejeiro para aumentar a graduação alcoólica. Então, a lupulagem sempre acompanhava a evolução da graduação alcoólica. Daí o nome bitter, amarga, por elas serem mais amargas do que as Pale Ales tradicionais inglesas. Mas também nada demais, porque as cervejas inglesas também têm maltes muito característicos e têm uma pegada bem maltada. E justamente por ser um estilo tão difícil da gente encontrar sendo produzido aqui no Brasil, estou bastante curioso a respeito, já que eu nunca provei desse rótulo antes e vai ser minha primeira experiência com esse rótulo. Vamos pro copo.
nós temos uma cerveja aqui brilhante, acobreado indo pro vermelho, é um acobreado indo pro vermelho mesmo, com perlagem bem tímido aqui, espuma de baixa formação, é uma espuma de um bege bem clarinho e se dissipando bem rápido, muito rápido mesmo. Muito maltado. Maltes que puxam para o caramelo, um malte adocicado. Um toque de calda de açúcar. Biscoito. Lúpulos florais aqui. Mas muito sutis. Aqui o malte está em primeiro plano. Tem uma pegada mais abiscoitada mesmo, uma coisa meio biscoito amanteigado. Mas não é de acetil, que é um off flavor que remete a manteiga, pipoca, não é isso. É mais aquele aroma do biscoito amanteigado mesmo, mais açucarado, mais adocicado. Um pouco de metálico também. Pode ter sido alguma coisa na logística, enfim. Mas nada que comprometa. Mas esse caramelizado tá bem intenso. A espuma foi pro espaço. Sobrou nada. Saúde. Interessante. Lúpulos ingleses aparentes. É uma bitter. Tem essa pegada inglesa mesmo, lúpulos terrosos e florais, maltes muito aparentes, uma complexidade de sabores e notas que vão dando lugar uns aos outros, de uma forma meio até que organizada, uma complexidade bem interessante. Ela começa maltada, malte que lembra muito biscoito mesmo. Um biscoito mais torrado, biscoito integral. Conforme essas notas vão sumindo, vai aparecendo essa coisa terrosa do lúpulo e sutilmente floral. Mas ao mesmo tempo o conjunto é um pouco frutado. Tem um conjunto meio frutado que é difícil explicar um pouco como é que é esse comportamento, porque cada hora você sente uma característica diferente. Eu esperava até que ela fosse um pouco mais adocicada por conta desse aroma caramelizado muito intenso. Não tem esse caramelo na boca. Mas é uma cerveja onde se pronuncia bem o amargor, mas nada exagerado, não é um punch de uma IPA, não, tá longe disso. Mas é um amargor que aparece. Ele está presente aqui após o malte. O malte chega, marca a presença, vai embora e dá lugar para o lúpulo. É bem nessa ordem mesmo. E é um lúpulo com persistência mediana. Seca, bem seca. Puxa o próximo gole. Corpo médio para médio baixo, carbonatação baixa, mas na medida certa. Não, a cerveja não pede baixa carbonatação, não é um estilo que pede carbonatação. É interessante, é uma cerveja bem interessante, muito bem feita, muito dentro do que o estilo propõe, o maltado aparecendo, o amargor aparecendo. Ela é um excelente exemplar nacional do estilo. Traçando um comparativo, há pouco tempo atrás eu fiz uma série com os rótulos do Iron Maiden produzidos pela Robson's Brewery, onde alguns exemplares eram bitter. E é óbvio que fica muito característica a diferença entre as bitters que a gente produz aqui e as bitters originais produzidas lá na Inglaterra, principalmente nessa questão do malte. Os maltes ingleses têm uma pegada muito própria, muito caracteristicamente deles. Na questão da lupulagem está muito próximo. Com certeza utilizou-se lúpulos ingleses aqui, que
tem essa pegada mais terrosa, mais floral, com essas características que remetem realmente a uma cerveja tradicional inglesa. Mas na questão maltada é diferente. É claro, se você vai pegar uma cerveja que utilize os maltes ingleses, né? Pega uma Arizona e produz com Goldings aqui, seguindo as mesmas tradições, ela vai ficar muito próxima. O que não desmerece a qualidade de outras cervejas desses estilos produzidos aqui, como é o caso dessa. Ela simplesmente só tem uma pegada um pouco diferenciada, o que também não coloca ela fora do estilo. Isso, pelo contrário, traz uma certa personalidade para essa cerveja. Então eu acho que é uma cerveja que vai agradar principalmente os iniciados por conta do amargor, mas não vai assustar tanto os iniciantes. Pode, obviamente, ter aquele problema de o amargor ser um pouco incômodo no início, mas não é nada aterrorizante, não é nada que venha trazer uma aversão a uma cerveja mais lupulada. Muito pelo contrário, é uma cerveja que difere tanto das cervejas de massa que vai ser uma boa porta de entrada, sim, para os iniciantes que querem conhecer cervejas lupuladas ou que querem conhecer cervejas que fogem das tipo Pilsen que se encontra na gôndola do mercado. Parabéns à Morada e que venha nos trazer cada vez mais cervejas que a gente não tem tanta facilidade de encontrar aqui no Brasil. Saúde!